Muito bom dia, meus queridos alunos. Espero que esteja tudo bem com vocês. Tenham passado bem aí o final de semana. Aqui quem fala com vocês é o professor Luiz, professor de Educação Física. Bem, pessoal, estamos aí na reta final. Essa é a última semana de aulas, né? Aí para as férias. E a gente resolveu fazer algumas atividades, né? Que eu programei para hoje, tá? E uma para sexta-feira, tá? Bem bacanas. Relacionado aí, tá, ao futebol, ao futsal, beleza? Essa brincadeira que a gente vai fazer, os meninos estão muito acostumados, né, principalmente os meninos a fazerem, que é o gol a gol, só que a gente vai adaptar, tá, pessoal? A gente vai adaptar o espaço, tá, o espaço que vocês têm em casa também, beleza? Então chama aí o pessoal de casa pra fazer a atividade junto com vocês. Então, ó, eu preparei aqui, ó, tá vendo, ó? Tem duas garrafas PET aqui e tem duas lá no final, tá? Então é o espaço que a gente tem, tá? E o material que a gente tem. Ah, eu só não tenho garrafa PET. Pode ser chinelo e tal, o que vocês quiserem aí para colocar como meta, tá bom? Então o que a gente vai fazer, pessoal? A gente deixou aqui um espaço, né, entre as metas, tá? Um pouco afastado, beleza? Com bastante espaço. A gente deixou para valorizar a atividade, tá? Então a gente vai fazer aí melhor de 5, tá? Então cada um vai ter 5 chances aí e a gente vai ver quantos pontos que a gente vai conseguir fazer aí, tá? Eu vou brincar aqui com o meu filho, beleza? Terminou as 5 tentativas de cada, aí a gente vai diminuir um pouco mais a meta, tá? Ou seja, a gente vai dificultar um pouquinho mais. Aí a gente aí vai estar trabalhando também a questão da precisão, tá, pessoal? A gente vai trabalhar como forma de passe mesmo, até porque o chute não dá pra gente trabalhar do jeito que a gente tá aqui, tá? Tem coisa de quebrar, tem vidraça e tal, e é meio perigoso. Aí na casa de vocês também deve ter alguma situação dessa. Então a gente vai fazer o gol a gol como se fosse um passe, tá, pessoal? Passa a bola. Então, não vai ter interferência, tá? Então, por exemplo, o Luiz vai começar, ele vai ficar atrás da meta dele, tá? Que vai ser essa daqui, a minha vai ser lá do final, certo? Ele vai ficar atrás da meta dele e ele tem que deixar a bola passar, ele não pode tocar na bola, tá? Mesmo que ela vá pra fora, deixa ela seguir o curso dela, tá? Entrou, ponto meu. Não entrou, não fiz ponto, aí é a vez dele. E aí assim vai. Ele vai fazer a tentativa dele e eu não posso interferir, tá? Então a bola vai seguir o curso dela, beleza? E aí a gente, aqui vai ficar mais fácil agora no momento e depois a gente começar a dificultar um pouco. Beleza, galera? Então vamos lá? Vamos lá, Luiz? Então o Luiz vai ficar aqui e eu vou ficar lá do lado de lá. A Isabela vai ficar ajudando a gente pegar a bola, tá bom, Isabela? Depois eu vou deixar ela dar um chute, pessoal. Então vamos lá, hein? Vai começar com o Otávio. Espera. E aí, doutor, posicionado aqui atrás. Valeu, Otávio. Ó, marcou o ponto. Fica aí atrás. Agora é minha vez, hein? Então, pessoal, como eu falei, agora o começo vai ser fácil, né? Ele já foi a primeira tentativa dele, agora é a minha vez, tá? E aí, ó. Gol meu. Vai, Otávio. Errou, não precisa de força. É só bater com gente na bola. Lembra? Bater na costa. Então vai. O meu. Lembra que não pode definir. Deixa a bola passar. Levanta aí. Terceira tentativa do Otávio. Vai, Otávio. Gol meu! Agora deixa eu dar um chute. Mais a vela. Vamos ver se
Beijo aí nos corações de vocês, tá?
Um abraço grande, tá? Tudo de bom. E até sexta-feira com mais uma videoaula para vocês. A última do ano, para que vocês possam aí se divertir aí com a família. Beleza? Abraços e tchau!